Senhora, acordada assim tão cedo? É que quase não consegui dormir. Sim, eu entendo. Foi uma desgraça terrível. Coitado do senhor Alessandro. O senhor gostava muito dele? Todos aqui gostavam muito dele. Era um patrão muito bom. Ele era bom? Era. A senhora deve ter o conhecido muito bem. Tinha personalidade, mas era muito bom. Tem alguma foto dele? Eu não trouxe nenhuma, estava com pressa. Sim, claro, senhora. Venha comigo, por favor. Obrigada. No escritório deve ter uma foto. Por aqui, senhora. Obrigada. O patrão não gostava muito de tirar fotos. Mas aqui deve ter alguma. Entre, senhora. Entre, obrigada, por favor. Muito obrigada. Sente-se, por favor. Vou pegar o álbum. Ah, está aqui. Está aqui, senhora. Com licença. Sim. Ah, aqui está a foto. Era mais novo do que o Bruno? Quer dizer, do que o senhor Bruno? Sim. 4 anos. E aqui tem uma foto do senhor Antônio, pai do senhor Alessandro. E aqui? Aqui é a mãe dele, a senhora Adriana. Que os dois descansem em paz. Os três. Se precisar de alguma coisa, me avise. Com licença, senhora. Me desculpe. Tudo bem, me obrigada. Desculpe. Obrigada. Se puede.